extinguished that. Se convince. Mi siete, camera ni. Yay! Io. Nice. Hi, Howard. Coisa mais bizarra. Thomas, a prédio é Thomas. Thomas.
estamos indo embora. São 10h30, quase 11 já. Queria ter ficado até o dia amanhecer, só que, tipo, não hoje. Hoje não é o dia pra isso. E amanhã tem aula também, porque, tipo, hoje, dia 31, é quarta-feira, né? Mas foi muito divertido. Os melhores pontos, os pontos altos de hoje, as melhores coisas foi encontrar o brasileiro tocando funk. Melhor cosplay de brasileiro ever. Não sei, acho que foi o melhor ponto, assim. E os cosplays bizarros que sempre tem todo ano, né? Mas é isso. Quero voltar aqui ano que vem, com certeza. Se eu puder, né? E eu gostei muito do resultado da minha maquiagem, embora não era esse o propósito. O propósito era ter posto as duas lentes. Só que no final esse olho ficou meio com uma reação, não sei. Mas eu gostei da make. E pessoas tiraram fotos de mim também, fiquei feliz. Ah, e eu encontrei uma Yohané e uma Rubi-chan, mas não deu pra tirar foto. Eu fiquei muito chateada com isso. Eu achei uma Yohané e uma Rubi-chan, que é do mesmo anime que eu tô vestida. E, tipo, não deu pra tirar foto porque foi num momento muito que tava, tipo, muito, muito, muito cheio. E a gente se trombou, tipo, numa distância desse tipo. Aí eu olhei pra menina e Yohané. E aí, tipo, a gente só se tocou, assim, só deu a mão. E eu queria ter tirado foto, a maquiagem já até caiu já. Tá uma beleza. E eu tô sem franja, mas gostei muito de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E deixe seu like, por favor. Eu tinha feito uma enquete no Instagram se eu ia postar vídeo ou fazer live. E o fazer vídeo ganhou. Então, se você votou em fazer vídeo, deixe o like, por favor. Agora eu tô indo embora. E é isso. Até a próxima, até ano que vem, ou sei lá.